bom dia, meu telespectador. Me encontro aqui em Betim. Betim em festa hoje e não é por menos. Estamos aqui em nome da Unimed, a Unimed inaugurando a sua sede aqui em Betim. Sobretudo aqui, eu de parabéns hoje, recebendo aqui nosso Samuel Franco, que é o diretor-presidente da Unimed. Esse monumento hoje que vocês entregam aqui à comunidade, não só de Betim, e agregando conteúdo aí com tecnologia em prol da saúde. Estou errado ou não? Está certíssimo, não é? Paulo. Muito obrigado pela sua presença. Esse é um sonho que a gente tinha de longa data, de implantar uma unidade com essa consistência, com esse carinho, na capacidade de atendimento do nosso cliente. São quantos metros quadrados aqui, antes dos leitos? Quase 40 mil metros quadrados, certo? Um hospital de 300 leitos, 60 leitos de unidades de terapia intensiva, tanto para pediatria, quanto para adultos, quanto para neonatal. Um hospital que também terá maternidade, de forma que é um hospital completo, certo? Para atender a região de Betim e toda a região que vem para cá, certo? As Unimedes interior, todas as Unimedes dessa região. Domingo a gente já abre as portas para as internações clínicas, daqui a 2 meses a gente já abre as nossas portas para o pronto-socorro. Nesse período, enquanto isso, nosso hospital no centro continua fazendo atendimento emergencial, certo? Para todos os pacientes que assim necessitarem, de forma que gradativamente a gente vai abrindo o hospital. Nós fizemos um investimento aqui de cerca de 250 milhões e o que a gente quer dar de exemplo é que esse investimento foi feito todo com capital próprio. Entregar esse hospital no prazo correto, com o preço correto, na qualidade que ficou. Parabéns a toda a sua equipe que a gente conhece e testemunha de perto aí. Eu quero fazer aqui um agradecimento a todos os cooperados da Unimed Belo Horizonte, a todos os colaboradores da Unimed Belo Horizonte e fundamentalmente aos clientes da Unimed Belo Horizonte, a 1.261.000 clientes que confiam no nosso jeito de cuidar. Caro Vitório, há dois anos você estava aqui na pedra fundamental aqui da construção desse hospital. Hora e a vez de Betim e com uma iniciativa dessa da Unimed. Viva vocês, né? Sim, 2 anos e 2 meses, dia 8 de fevereiro, foi lançada a pedra fundamental. E com um cronograma que era de 2 anos e meio. Portanto, até antecipou em 3 meses essa inauguração. Então, muito satisfeito. Por nossa parte, a prefeitura colaborou para que todos os entraves burocráticos numa construção como esta fossem vencidos rapidamente. E estimulando também o pessoal da Unimed a acreditar nessa obra, que acena também para parcerias público-privadas, provavelmente em curtíssimo prazo. Para nós é muito importante, para Belo Horizonte, para a grande região metropolitana de Belo Horizonte, para o estado de Minas Gerais, esse avanço da Unimed. A Unimed é uma grande instituição, grande empreendedora, e nós todos, cidadãos e empresários, agradecemos esse audacioso que é a Unimed. Um empreendimento muito bonito, muito grande, onde a associação hoje, que tem 6 mil associados, titulares e dependentes, isso aqui só vem ampliar e melhorar o atendimento aos nossos associados e toda a cidade, a comunidade como um todo. Bem, Luiz Otávio, você à frente aí das Unimed Brasil afora, aí está vendo aqui um bom exemplo que você leva hoje de Minas para todo o Brasil. Sim, o Sistema Unimed de Minas Gerais, nós somos 2 milhões e 800 mil pessoas que utilizam o Sistema Unimed como sua solução de saúde. Para nós é um orgulho muito grande, são 17.400 médicos, 67 cooperativas. E a federação hoje aqui, participando desse evento maravilhoso, que é a inauguração desse equipamento espetacular que a Unimed Belo Horizonte está entregando para o Sistema Unimed, para os clientes do Sistema Unimed e para toda a sociedade mineira. Puxa, plantou, colheu, né? Estão falando dessa
belo planejamento que vocês fizeram, pronto em tempo recorde, 2 anos, né? Mas é isso aí é a Unimed, né? É, a Unimed ela tem investido muito no mercado, a gente tem acompanhado o crescimento da Unimed em relação ao resto do país, com todas as dificuldades, mas a Unimed ela tem se mantido sólida e sempre crescendo, investindo principalmente nos locais estratégicos que a gente acredita que vai ser aonde vai ter o retorno mais rápido da volta da economia do país. Dentro desse contexto, Betim era a hora da vez. A hora da vez. Okay. A gente acredita nisso. Prazer, querido. Obrigadão.